dia. Limpa o pé aqui. Bem limpo. Bem mais que tudo de limpo. Limpa. Pode bater esse pé. Vai, agora vai pra lá. Vou com o mano ali precisar, peraí. Pode esperar. Foi mó da hora nossa jornada, Giovana. E aí, Giovana, você gostou da minha antiga nova casa? Ó, fiz aqui, ó, nessa casa. Ó, Vitória, sem correr. Sem correr, não vem. Vai cair. Ô, Bruno, você lavou seu pé bem igual seu nariz, né? O que você trouxe? Bate o pé bem, bate o pé.